A gente está aqui no Palácio Zé Marinhos para você que gosta de artesanato, novidades para deixar sua casa muito mais bonita e muito mais aconchegante. Para isso, aqui você vai encontrar jogos de cozinha, toalhas de banho, necessaire. E se você mesmo quer fazer essas peças, o pessoal aqui tem os cursos de artesanato com aulas totalmente grátis, tá? E lembrando também que o lançamento de tecidos de Natal, volta aqui a imagem, dá uma olhada, acabaram de chegar aqui no Palácio dos Armarinhos. E se você que gosta de tapetes em crochê também, olha, tem barbantes em cone, em 2 quilos e com preço que vale a pena, e também no barbante em malha em várias cores. Vale a pena você vir conferir tanta novidade aqui no Palácio. Vem cá, Chad, me fala, não para de chegar novidade todo dia, toda semana. Não, e não fica batendo perna por aí, vem direto ao Palácio dos Armarinhos. É verdade, passa aqui, Luiz Pereira Barreto. 235. Telefone. 3625-2707, ao lado do Hotel Chamonix. E aquele atendimento? Nota 100. Aproveita, passa aqui.